Braço do lago aqui, tá? Olha aí. Lugar bom pescar com luz e mais. Luz e mais, do outro lado da ponte, ó. Palmas lá, ó. A ponte ali. Nós vim aqui qualquer hora jogar uma linhada aqui. Uma pescada. Aí, ó, tem um braço do lago passando. Filé demais.